Gente, olha que maneiro, cara. Tipo, eu tava lá no quarto do meu tio Greg, né? Tipo, quarto de bagunça mesmo. Olha o que eu encontrei, cara, essa caixa da quinta mostra audiovisual, tipo, de 2015, cara. Tipo, que máximo. Nossa, tem vários filmes aqui mesmo. Olha, tem até um folder. Cara, que maneiro, velho. É, mostra velho. Estudantil Joaquim Venâncio. Maneiro, integra o projeto de educação audiovisual do NUTED. Legal. Do Núcleo de Tecnologias Educacionais em Saúde da Escola Politécnica de Saúde da Fiocruz. Olha, aqui no Rio mesmo. Nossa, deixa eu ler isso aqui. É uma proposta que incentiva a investigação e o pensamento em alunos de escolas públicas, provocando a discussão sobre produção audiovisual e sobre o uso de tecnologias associadas à estética. Cara, sério, muito maneiro. Cara, aqui tem até uns vídeos dessa amostra. Esse aqui, pelo que tá escrito, parece ser bem interessante. Presta atenção. Esse aqui chama Devolva-me a Aliança. É uma ficção feita em 2014 por alunos da Escola Municipal, professor Vieira Fazenda. Cara, muito velho. A professora responsável foi a Cláudia Vieira. Bota pra gente aí, Paf. Bora, bora. Desse... Bora. Eu acho que é o... Isso, primeiro botão. Toma, Sara. Partiu o cemitério tardinha? Pô, já é, tamo junto, hein? Ih, melhor não. Bora lá pra casa, minha mãe fez bolo. Será que não é perigoso? Sei não. Ouvi dizer que quebrar o cemitério à noite acaba com a caveira torta. Fica do meu lado, eu te protejo. Pedro, deixa de ser medroso. Vamos geral. Tá todo mundo aí? Menos medroso mesmo. Vamos. Olha quem tá aqui. Seu Orlando. Caraca, Orlando Carvalho, meu avô, tá ligado? Meu Deus, vocês foram lá? Nem te conto. Você perdeu. Meti o pé na cara de uma alma penada. Alma penada? Coisa nenhuma, infeliz. Você tem coice na minha cara. Esqueci meu celular ontem. Vamos ter que voltar. Dessa vez o senhor vai com a gente, hein, Pedro? Eu tô nesse lugar, meu Deus, se minha mãe sabe disso. Tem enterro. Gente, o enterro da noiva. Que noiva? Você não soube, morreu ontem no pé do altar. Maior tristeza. Mas eu aposto que o noivo viu vestido antes do casamento. Música.
milha é ouro, dá pra vender. Bora lá pegar? Vamos, hoje à noite. Você pega. Eu? Ué, não é o Herótico, tua cara na alma penada? Mas vocês vão também. Você, sozinho. Que isso, cara? Tá brincando? A gente fica no portal e você entra. E aí, pegou? E aí, pegou? Cadê? E aí, cadê? Ah, pegou nada, velho. Ah, vacilão, velho. É o que eu tô falando, pessoal. Ela aparece em todo lugar. Cara, você tá viajando. Cara, eu avisei que mexer com essas coisas acaba atraindo. Mas você foi também, Daniel. Ah, mas eu me protejo. É sério, ela aparece em todo lugar. Mano, você tá pirando. Fala logo o que você quer de mim. Minha aliança. Não está comigo aqui agora. Então venha se desculpar na minha casa. Que casa? No cemitério. Se você for hoje à noite pedir desculpas, eu nunca mais apareço pra você. Devolva minha aliança.
Cara, muito maneiro, sério. Cara, muito legal mesmo. Gente, eu preciso muito ir ao banheiro, tá? Por favor, não assiste nada sem mim, eu já volto. Cara, volta logo, hein, maluco. Pô, a melhor parte. E aí, gente, desculpa aí a demora, mas eu fiz pipoca. Ah, pelo menos a viagem não foi perdida, né? Pô. Claro, né? Aqui, Hudson. Gente, olha, esse daqui que maneiro. A Stop Motion chama Unauá. Foi feita pelos alunos do Núcleo de Arte Grande Otelo, da Escola Professora Imaculada Conceição Manhãs Marins. Cara, nossa, esse eu quero ver. Bota nossa, aí, parece ser maneiro. Curte. Uma pipoquinha aqui, pelo amor de Deus, né? Guarda pra mim. Vamos guardar. Olá, eu me chamo Nauá. Minha tribo vive em paz com a terra desde os tempos ancestrais. Nós, indígenas, respeitamos muito a natureza. Um dia, nossa paz acabou. Um monstro invadiu nossa terra. Comeu tudo o que vinha. As plantas, os bichos, o rio, o mar e até o céu. Só não come a índia, porque a índia é muito esperta. Os índios distraídos, ele pegava e levava para a terra dos monstros. Diz a lenda que lá os índios deixavam de ser índios e viravam meio monstro, meio índio. Naquela terra, os monstros não são considerados monstros. Eles são até importantes para o povo de lá. Mas para o nosso povo, eles são monstros sim. Pois querem destruir as terras dos nossos ancestrais. Vamos ficando sem terra, porque o monstro foi comendo tudo. Nosso chefe negociou com o monstro e demarcou nossas terras. O monstro só podia comer o que estava fora de nossa tribo. Mas o monstro não respeitava nem a natureza, nem o acordo. E continuava a comer tudo. Os guerreiros de nossa tribo decidiram atacar e expulsar o monstro. Depois de muitas batalhas, o monstro decide voltar para a terra dos monstros. Mas continuamos atentos, pois a qualquer hora ele pode querer voltar. Aí, galera, saca só, tem esse filme aqui também. Parece legal.
filme é esse? Se chama Devir. É um filme baseado no conto Chatear e Encher, de Paulo Mendes Campos. Quem fez foram os alunos do Colégio Estadual Dom Pedro II. Pô, bota, parece aí, maneiro. Pode deixar que eu conto. Ai, cara, esse outro agora foi muito bom. Esse deve ser tão legal quanto. Espero que seja. Alô? Quer me chamar, por favor, do Valdemar? Aqui não tem nenhum Valdemar. Mais 5 minutos e você liga no mesmo número. Alô? Alô? O Valdemar já chegou? Vê se te manca, palhaço. Já não lhe disse que esse tal desse Valdemar nunca trabalhou aqui? Mas ele mesmo disse que trabalhava aí. Ah, não chateia. Daí, alguns minutos depois, você liga pro mesmo número. O Valdemar, pelo obséquio? Cavaleiro, aqui não trabalha nenhum Valdemar. Mas não é do número 40028922? É, mas aqui nunca teve nenhum Valdemar. Daí, há 10 minutos, liga de novo. Escute uma coisa, o Valdemar não deixou pelo menos um recado? O outro desta vez esquece a presença da datilógrafa e diz coisas impublicáveis. Escuta aqui, filha da... Tu tá vendo que eu tô trabalhando? E você fica enchendo a p... saco? Para de ligar pra cá, seu corno, vagabundo, vai arrumar emprego. Até aqui é chatear. Para encher, espere passar mais alguns minutinhos e faça uma nova ligação. Alô? Quem fala? Quem tá falando aqui é o Valdemar. Alguém deixou algum recado pra mim? Corta!
Gente, eu tive uma ideia. Por que que a gente não faz o nosso próprio filme? Pô, uau, cara, tem que ser agora. Gostei. Maneiro. Agora, agora? A gente precisa de uma ideia, eu tô anotando. Vai, cara, tem umas ideias muito loucas pra um nerd aí, tipo... É um garoto. O principal, acho que pode ser um menino meio bobinho. Ele sonha e ser, tipo, um espertão, sabe? Tipo... Eu prefiro ser a história de duas patricinhas. Acho não, que é não, não, cara. Eu gosto de que uma delas morre. Tipo, espelho da mente. Tipo, muito não, maneiro. Pô. O Jorge encontrou comigo e me deu pipoca. É, não. Qual o nome? O Noah. Vale gaguejar, não, né? Lindo. Mesmo não valendo. Mesmo não valendo. Vale gaguejar, não. Achou? Já viu? É esse aí? Aham, trava-língua. Em stop motion, chama Unauá. Tá? Pode ler assim, lê, não tiver assim, não, chama Unauá. Eu nunca comi um emprego de alguém antes. Olha esse fio. Eu nunca comi um emprego de alguém antes. Gente, ele tropeça no fio. Eu vou. Para, eu tô nervoso. Gravando. Gente, aproveitei e fiz uma pipoquinha. Quem tá fim? Leve para pro alto, gente! Cara, foi uma maravilhosa! Ah, sensacional, foi demais! E eu tô maquiada, eu tô linda. Sou famosa! Né, ô, maquiagem, produção! Maquiagem do estilo.